Bom dia, meus nenéns. Oi, gente, eu tô aqui nesse estado. Galera, hoje acordamos cedinho, agora são umas 8 horas da manhã. E aí tá aqui eu e o Gael. Gael, dá oi. Hoje o Gael acordou um enjoo, gente, num chororô. Meu Deus do céu, não tá fácil. E logo hoje eu decidi trazer um vídeo que vocês amam de paixão. Que é o vídeo de rotina da manhã com esse baby. Esse aqui vocês vão acompanhar um pouco da nossa rotina. Normalmente eu não acordo esse horário, normalmente a gente acorda mais tarde. O bom que eu acordei esse horário é que eu vou conseguir fazer muita coisa. Aí eu acordei agora, eu vou ligar uma musiquinha, uma bela música. Já tomamos café. O Gael não quis comer nada, mas eu vou tentar dar um cuscuzinho pra ele. Ele só quer peito. O que você quer? Olha o que ele quer, observem só. O que você quer? É isso, meus amigos e amigas. Vou dar um peitinho pra ele aqui, eu já volto. E aí, ó, vou já passar meus planos pra vocês. Vou ficar aqui um pouco com ele aqui fora, porque ele tá brincando com a bola ali. E aí eu vou arrumar o meu quarto. Depois de arrumar o meu quarto, eu vou me arrumar pra poder fazer gravações, enfim. E aí vou mostrar pra vocês como que vai ser essa rotina da manhã da gente. Agora a gente vai brincar um pouco e vou mostrar pra vocês. Vamos chutar a bola, velho. Pega. Vou chutar. Pega. Chuta pra mamãe. Joga, joga, joga. Opa. Ó. Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Achou. Cadê a mamãe? Chuta. Deixa eu pegar a outra bola. Pera aí, eu vou pegar a outra, tá? Fica aí. Vamos bater uma bolinha, galera. Eu vou fazer uns agachamentos aqui, ó. Eu tô treinando na academia, né? Não sei se vocês sabem. Mas é sobre. Vai. Jogar pra você. Pega. Chuta. Chuta. Melhor eu de meia, né, meus amores? Machucou, galera. Penalidade máxima. Falta. Bora ver o que aconteceu. Vamos ver o dedo aí. Alô, joelho no chão. Normal. Continua o jogo. Vai, chuta. Chuta, chuta. Gol. Vai, vai. Gol, gol. Gol. Chuta pra mamãe. Chuta!
Chuta, chuta. Gol! Chuta, chuta, chuta. Cadê o miau? Gael de Crocs. O gato pulou. Ele tá falando que o gato pulou. Vocês estão entendendo? Tá dando bola, papão? Tá dando bola? É gol! É gol! Tá bom, bora pro quarto agora. Ele odeia, não quer ir. Bora pro quarto, Gael. Bora arrumar o quarto, é mais divertido que jogar bola. A bola? A bola, peguei. Bora pro quarto? Oi? Bora, vem. Vem, bora. Tá me afingindo, não? Gente, eu já tomei café, agora eu vou escovar meu dente, vou lavar meu rosto. Gaelzinho ficou lá fora jogando bola, mas meu irmão. E aí agora vou vir aqui lavar meu rosto e escovar meu dente, né, galera? Importante. Meu cleanser, whip pink, eu amo. Eu tô lavando meu rosto com ele, eu tô amando como meu rosto tá ficando bem bonito. Então eu vou dar uma olhada no rosto. Né, ninguém é obrigada com essa cara aqui. Cleanser. Ai, ai, gente. Vou arrumar meu quarto, terminando aqui. E eu vou me arrumar pra gravar. E é sobre. Enquanto isso, o Gael tá lá fora, então eu aproveito esse tempinho que ele fica distraído brincando pra poder fazer minhas coisinhas. É raro ele ficar distraído brincando. Ainda mais agora que ele tá doente. Ele tá gripadinho, então eu tô só fazendo o que eu consigo mesmo, entendeu? Então, gente, aí agora eu vou escovar meu dente porque eu vou ali na loja. É porque, gente, pra quem não sabe, eu tenho uma loja online de biquíni. Aí eu tenho uma parada nela e aí eu vou inaugurar uma loja física e online também. Só que aí eu preciso ir lá ver como é que é o espaço pra eu começar a planejar o como é que vai ficar a loja e tal. Enfim, agora é isso. Agora é meu rosto, com meu dente, é isso. Galera, eu tô com essa roupa, vocês viram, né? Eu tô com shortinho de academia. E eu vou assim mesmo. Aí eu vou lá ver o espaço da loja e vou levar vocês comigo, então bora. E aí, gente, tipo assim, eu ainda não contei isso pra lugar nenhum, então tá sendo em primeira mão pra vocês. E aí, é isso, primeira mão que eu vou ter um espaço físico da minha loja. E aí eu tô contando pra vocês aqui primeiro e vou levar ainda com vocês pra ver o espaço, como é que é e tal. Então é isso. Eita, ó o baby, né? Vem do portinho, foi fazer exame. Olha o baby da Maria do Socorro. Olha o andado. Presta atenção. Não tem pressa, não. Voltamos, gente. Fui lá, não deu certo, porque a moça que tá com a chave da loja, ela tá trabalhando agora pela manhã. Aí não deu pra pegar. Olha como tá meu braço. Meu Deus. E o Gael tá chorando ali fora, porque ele tá de birra. E agora eu vou arrumar meu quarto. Vou trazer ele pra cá e colocar um desenho, ver se ele fica quieto. Bora arrumar o quarto agora. São agora 9h55. Então eu tenho muito tempo pra fazer muita coisa ainda por essa manhã. Então bora. E é isso. Laranja? Eco. Tu quer laranja? Eco. Eco, cocô. Quer laranja? Oh, meu Deus, meu lipidinho. Faz isso não, menino. Bora, vem. Meu quarto aqui dá uma coisa pro Gael comer, gente, porque ele não comeu absolutamente nada. Passou. Quer laranja? Olha aqui. Você quer?
laranja. Você quer laranja ou você quer nanone? Quer nanone? Vamos papar, nanone? Vamos, mas vai comer junto com você, tá bom? Senta aqui. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom então. Olha o povo pra você chorar, que feio. Olha o nanone. Nanoninho. Gostoso. Gostoso. Vamos ver. Olha o bichinho. Tá vendo o gatinho? Não. O miau? Não. Olha. Não. Que gosto? Miau, ó. Eco não, é gostoso. Deixa eu ver. É bom? Tete. Não, tete não. Olha aqui. Deixa eu te perguntar, a latinha cobra? Latinha cobra? Não, não tinha cobra. E tinha cachorro? Não, também não tinha cachorro. E tinha miau? É. Não, não tinha miau. Pega pra vocês. É. Não, olha. Começou, Jesus, só chora. Gente, tem que arrumar essa cama, penteadeira e guarda-roupa. Bora assistir Maria Clara e JP? Que tetê, menino? Você quer água ou aguinha? Deita aí, deita. Ó, oh, quer água? Tá, começar pela cama, porque eu desenho pra ele ver mais, gente. Vou arrumar minha caminha agora, né, Gael? Bora arrumar a cama, vou dobrar a primeira coberta. Já arrumei ele em cima também. Eu arrumo ele, eu ganho bagunçando e é sobre, tá tudo bem. E aí, gente, agora eu vou dar uma organizada na minha penteadeira. Tipo assim, eu vou limpar, tirar essas coisas de cozinha daqui. E aí depois eu vou arrumar aqui. Aí fazendo isso, eu vou me arrumar pra começar a produzir pro dia de hoje. Olha só que legal uma coisinha que eu tenho aqui. Isso aqui brilha, tipo assim, vou mostrar pra vocês ao vivo. Olha só como é legal. Ei! Oh, meu Deus. Isso aqui brilha essa parte, né? Aí isso aqui vem com a canetinha. Aí eu coloco aqui. E tchará! Aí fica assim. Aí eu venho com a caneta, anoto, apago. Olha, coisas que eu tenho que fazer hoje. Gravar 3 vídeos pra vocês. Fazer publicidade. E aí é isso. Só que aqui, ó, essa tomada, ela não chega até o nicho. Falta muito pouco. Aí não dá, entendeu? Mas olha só que legal. Top, né? Era. Aí eu vou pegar essas coisas tudo aqui e levar pra cozinha. Enquanto isso, é um perigo eu deixar essa criança aqui, né? Um perigo da sociedade. Dá. Galera,
jogar no lixo. E aí agora meu irmão vai limpar aqui o meu quarto, porque ele tá limpando a casa, então eu vou deixar com que ele limpe mesmo. E aí é isso, quando ele acabar eu vou começar a me arrumar pra poder começar a produzir pro dia de hoje. Agora o Gael quis uma laranja, cortei pra ele, e aí é o tempo que eu vou lavar essa louça, vou limpar esse fogão aqui também, gente, ó. Porque eu já terminei meu quarto, aí como eu ainda tenho um tempinho pela manhã antes de começar a produzir, eu gosto de produzir mais à tarde. Como eu produzo mais à tarde, eu vou aproveitar aqui lavar a louça e limpar o fogão já que meu irmão tá limpando a casa. Guardar esse que tá aqui, ó. Trabalho, dá um banho nele, bora tomar um banho. É, bora tomar um banho, bora. Não, pera, tem que limpar o banho primeiro, né? Que não. Eco, bora lavar aqui a panela com a mamãe, bora. Mamãe? Vai ajudar a mamãe? Tá bom. Ó. Eco. Ó, tá vendo? Ó. Mais fácil do meu, mãe. Por quê? Porque tá lavando panela. Eco. Bora tomar banho, bora. Oxi. Olha isso aqui. Eco. Eco. Sim, galera, limpei aqui, lavei a loucinha, tá ali, já botei uma pra guardar. Aí agora eu vou limpar o fogão e depois dar uma limpada nessa mesa, né, porque a coisa tá feia. Eco! Eco! Vou limpar o fogão, porra. Bora limpar o fogão. Essa cuspideira aqui. Gente, ó, o Gael tá no banho. Enquanto ele tá no banho, eu vou separar aqui. Fralda dele. Creme. Não. Cremezinho dele. Perfume, pente. E a roupa que ele vai usar. Quando ele sair, é só... Aí eu já separei, agora vamos dar banho na criança. Vamos tomar banho, vamos. Ananja, ananja. A uva. Melancia. Melão. É. Melão.
Bora botar. Papai. É, bora botar. Sim, o nenenzinho saiu do banho, gente. Olha. Ixi, Maria. Pronto, bora colocar a roupa, bora. Pronto. Fala, gente. Botei a blusa. Passar um creminho agora. No corpinho, né? Dá um pouquinho de perfume. Vamos pentear o cabelo? Ó, eita. Tucu, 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 tucu. Vem cá, que a mamãe não acabou. E o Pepé? Falta o Pepé. Vamos colocar o Pepézinho, vamos? O galzinho bom, rapaz. Ó, como tá lindo, gente. Vamos botar o Pepé? Pepé. Vamos. Mostra o Pepé pro pessoal. Valeu, pessoal. Ó, meu Pepé, ó. Ó, Pepé. Tá vendo? Abô. Vamos papar agora? Quer mimir ou quer papar? Pronto. E, gente, como eu tô lindo. Oi? Olha, gente, como tá gato, gato, gato. Agora sim, pode ir. Pronto. Dá um beijo na mamãe. Dá um abraço. E aí, galera, antes de dar o papá dele, eu vou ver se eu tomo um banho agora. Coloco a roupinha mais refrescante. E aí, vou dar o papá dele. E eu acho que vai encerrar a nossa rotina. Eu vou lá tomar um banho. Bora lá. Agora eu vou tentar tomar um banho. Nem que seja só lavar as partes. Não! Ele tá vendo o TT. Ai, meu Deus. Ixi. Pera aí, homem. Vai tomar banho aqui rapidinho. Mas só vai se molhando, mano. A vida da pobre da mãe é assim, meus amores. Nós vamos tomar bem rapidinho. Ah, não chore não. Gente, só as partes. A mãe vai lavar. Ai, já, amor. Beijo baixinho, sede, coração. Meu Deus do céu, eu tô lavando as... Mamãe vai me deixar, mas pelo menos passar o desodorante. Pelo menos, pronto, bora Mimi. Vamos deitar aqui. Ver se ele dorme, gente. Esse é o sono da manhã dele. Aí quando ele acordar, ele come. Era pra ele comer antes, né? Mas... Quer papar? Ele quer Mimi de todo jeito. Então bora, deita aqui, deita. É isso, gente. Agora eu vou botar ele pra dormir aqui. E aí, depois a gente vai comer. Ai, galera. Ai. Aí, enquanto ele dorme, eu me arrumo, gravo algumas coisas. E quando ele acordar, eu como e ele come também. E aí, encerro a rotina da manhã. Pronto, amigas e amigos, vencemos. Gael dormiu. E aí, ele dormiu agora, ó. Olha só. Parece um anjinho. Agora sim, eu vou me arrumar. E eu vou colocar minha lente, porque eu tô gostando mais de ficar com lente. Vou fazer uma makezinha. Tirar esse rostinho aqui. E ainda vou fazer uns cachinhos no meu cabelo. Tô inspirada. Aqui. Eu decidi que eu vou parar de usar cílios por um tempo. E aí depois eu volto. Tipo assim, numa coisa fixa. Eu não quero ficar sem cílios, porque eu amo meus cílios. Eu acho chique. Mas eu vou ficar um tempinho sem. Essa lente não tem cor. É só pra me enxergar a vida mesmo, sem óculos. Eu prefiro, quando eu vou gravar, tudo que eu vou fazer, eu prefiro
fazer com a lente. Tipo, gravar, sair. O óculos eu gosto de ficar mais em casa quando eu não estiver fazendo nada, porque é melhor. Esteticamente falando, a lente é melhor, né? Enxerga a vida sem óculos. E agora que eu vou me arrumar com vocês. Que aí, gente, eu faço normalmente lives pela parte da manhã. Como esse vídeo é um vídeo de rotina pela manhã, não vou me arrumar com vocês. Eu vou fazer live, me maquiando e tudo mais. E aí é isso, gente. Mas quando eu vou terminar aqui, eu volto. Isso, gente, ó, eu finalizei a live, eu fiquei assim, e aí, gente, já me segue lá na minha rede ao lado pra vocês verem minhas lives. Gaelzinho tá aqui já, né, no que ele ama, e eu espero que vocês tenham gostado de ver um pouco da rotina pela manhã, foi basicamente isso, ele já comeu, já comi, mas é isso, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou encerrando por aqui, então eu espero que vocês tenham gostado, deixa o like, se inscreva no canal, e é isso, até os próximos vídeos, tchau, tchau, fui!